entrava pra pendrive, velho. Não, impossível. Vê no porta-luva. Nunca vi. Não tem não, pô. No porta-luva? Tem não. Tem. Salve aí, galerinha! Salve, Rafael! Salve! Salve! Ô, man! Depoimento do vloguinho. Depoimento do viciado. E essa animação aí, Paulo? Essa animação aí, tipo, disposição total, né? Is gonna die. This dude is gonna fucking. Empolgação, ó! Já quer pegar, já pra achar que é o Moisés que tá guiando nós. Nossa! Nossa! Abacaxi. Esse aqui é abacaxi da embaixo da terra. Abacaxi debaixo da terra, brother? É, ué, você puxa, é abacaxi. Esse daí é cenoura, né? Abacaxi da debaixo da terra, tá ligado? Você puxa ele assim igual a manjão. Ele só ficava com a cara dele pra fora. Uma mandrágora do Ó, depois que eu passei, ainda bem, né? Vocês vão passar mal do caralho. Ai não, velho. Já tá. Aí, ó. Já tá tabu já. This is erosion. Com certeza. Vamos, Anabel. Boa do acho, né? Não é possível, né? It's a final countdown. Opa! Chega nos takes, né? Porninho, não fica sozinho não. Ajuda ela, né? Eu preparei a força pra não. Passa na valeta, N.
Na valeta. Obrigada. Ui. Nossa senhora, você não saiu daí até agora, caralho. Caralho. Só vai. Segura o Gregor ali, velho. O filho da puta tá caindo. Tá filmando, bicho. Ele vai cair, né? Cara. Me dá minha água aí antes. Bem que minha mãe falou. Não escalar, não. Eu acho que é pior se você... Não, peraí. Ô, Binha, passa na valeta. Não, não confia no mato, não. Que valeta? A valeta, lado direito, ah, senhor. Direito. Não confia no mato, não. Segura. Direito, velado. Caramba. Não mato não, velho. Se foca. Não mato não. Dá uma mão aqui. Oh. Aí. Ah, vai que você escorrega e volta pra trás. É. Você sabe. Vem, Tami. Já passou. Você quer? Mão. Ah, tá amigo, não te ajuda, não. Aham, bichona, né? Ah, aí para até de filmar, né? Que tá filmando ainda, só a cara ainda. É muito forte, cara. É de gosto. Impressionante. Vai passar mal. Ó, aula aí, ó, de biologia, né? Aqui é Hulk. Aí, galera, uma porcaria. Uma porcaria, né, pai? Só dá nem uma água dos belezinhos. A galera do canal do Sinks, estamos aqui trazendo mais uma gameplay aqui também. Cara, você fazendo take filé? Take filé. Olha lá o pico da pica lá em cima, galera. O Greg está um pouco baqueado aqui. Meio torto, igual uma galinha. O Sinks, Hard Sinks e o Sincraels está aqui também. Aí, ó, Moisés, abre aí, abre a pedra. Pronto, bom garoto. Aí, ó, tem um pássaro aí que ele canta até explodir. Bacana também, é bom que controla a quantidade deles, porque eles mesmo se matam explodindo. Vem, quer água? Não. Esse aqui é um moleque muito top. Aí, ó. Falei? Próxima. Essas pessoas não cresceram na roça, tudo inocente, tadinho. Essa, a gente tudo, desce. Tudo criança que é agora, né? Isso, olha só. Tudo, ó. Tudo leite com pera. Eu desço, ó, sem encostar a mão em nada. Eu vou gravar com as duas mãos, ó. Vocês veem que é possível. A escorrega fica de bunda no chão. É verdade, que é mentira. Só ruim. Turvíssimo. Ó, aqui a gente faz, é tipo um Matrix, ó. Vrum. É, meu parceiro. Gente, é o seguinte. Primeiro que o seguinte, não tem seguinte. Só tô falando merda mesmo. Mas é o seguinte, não tem seguinte, como eu já disse, mas o vídeo tá legal, não vou dizer. Pô, que ruim, hein, filmar descendo. Mas é legal. Não é muito melhor descendo? Não, aposto que vocês preferem que a menstruação da namorada de vocês desça. Ou seja, é tudo. Faz sentido nos cosmos. Eu vou cair. Esses caras podiam estar o quê? Fazendo boss, kaká, tá fazendo arax, mas não, tá aqui. E eu não vou mentir pra vocês, não. A gente vai fazer um vídeo muito lindinho. Eu sou um camarada transparente, o espectador. É o seguinte. O vídeo vai ficar massa, vai ter uma musiquinha de efeito bacana, mas isso aqui foi uma porra hoje, é um lugarzinho ruim da desgraça. Nós vamos mentir pra vocês, e vocês vão encher a boca d'água e falar, eu quero ir,
você falar, ah, eu quero ir pra esse lugar, é a mesma coisa você querer ir pra cá do caralho, entendeu? O lugar tá péssimo. Lixo pra todo lado. Aí chega um lixo maior que sou eu. Aí, ó. Jean-Claude Van Damme. Espere, gente, porque tá pegando internet aqui. Não sei se vocês querem ver, ó. Posto. Posto redondo, igual uma melancia. Mas tô firme. Na graça do Senhor aí, ó. Tamo aí, mais um dia. Ó, aquele menino ali não tem coordenação nenhuma, motor, ó. Empenadíssimo. Cara, esse é o casalzinho. Tá deu e tá dando. Eu sou a pérola! Seja pérola por um dia, galera. Seja pérola por um dia. Aqui, ó. Onde que eu passei a mão? Ela é pestilha. Porra. Tem boi aqui. Passou? Tem boi aqui além de você, bicho. Aí, ó, isso que é noção, gente. A menina escutou barulho de água e tá pensando, pô, é só seguir o córrego que eu encontrarei civilização, estou vivo. Eu vi muito a prova de tudo. É, desafio das duplas, Bear Grylls, lata velha. Segue o bairro, segue o bairro. Ô, na moral, tudo que eu queria hoje. Quer saber o que é? Preparei pra ouvir. Uma pizza, primeiramente. Uma pizza de queijo catupiry, 4 queijos. Uma coca bem top. E uma carta na manga, que é porção de mandioca. Não vem não, sua puta ruim. Strong. Top, ó. A física não permite isso, não. Mas tá aí. Pra calar a boca de idiotas. O foda é que o Rafael ele sonha só pra ninguém ver ele. Esse aí que é o canal 5 que vocês seguem. Se eu fosse eu, eu dava dislike nessa porra desse canal e denunciava. Ah, e outra. Um salve aí pra Pucidão, Aú, pro Ronaldão, pro Murilete, jogador de boquete, pro Alê, o Alê é viado. Pro Rodrigo, Michel, traficante, Moisés, 16, Tarcísio, César. Tô um pouco desorientado, não minto. Nossa, não acredito que eu consegui agora. Aquela... Não, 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 não. Vamos subir de novo? Nossa, cheguei. Olha a perna como é que tá. Ah, não. A Anne falou que se você não conseguir, você é um frouxo. Não consegue, né, mãe? Não tem nem como pisar aqui, pô. Claro que tem. Olha. E camisa retrô. O planeta tremendo com a galinha. Não desconcentra. Oi, não, Paulo. Nossa! Gente, você é péssimo. Pessoas que homem do mundo. Tá firme, velho. Firme igual prego na areia. Pessoa ruim. Eu ouvi um tic-tac aí. De vez em quando, pai. Não vem, nem ajuda nenhum. Aqui fica até ali, ele vai errar. Aê! Mas deu uma sujada no pé ali, ó. Vamos ver a desgraça do outro amigo. Agora sobrou o gordo agilidade. O gordo é bacana. Ripe, Paulo. Mas o equilíbrio continua estável. Ó, olha o pezão sujo. A canela não diz o mesmo. Gordagem, ó. Uau! Nossa, é muito bom. Very, nossa. Very strong. Vou ficar aqui mesmo. Ai, caraca. Eita porra. Ah, meu mochilão. Que macho. Macho rola no chão e leva a pica e... E fica quieto aí, só te macho. Eita porra. Doido pra estragar a cerca do cara, né, bicho? Que peso. É, o Paulo, acho que... Paulo, você não é tartaruguinha não, bicho. Vai, vai, vai. Vai. Não, vai que dá, vai que dá, vai que dá. Estou adorando.
da minha moto. Ai, chegamos. Realmente. Fiz tudo. Foi a curiosidade pra ver o que tem dali, ó. Galerinha do mal. Opa. Oh, aí, a música já dava pra não, no vídeo, né? Tá massa, tá. Tá um filme legal, essa vez de fora. Tá tão bonitinho. Até o calor do caralho. O pé dentro tremendo com a galinha.